se não morde, só fala. O leão não te come, é esmagado pelo tigre de bengala. Muita blasfêmia, idiota, olhe bem pra mim. Cala a boca aqui, seu lugar é na sabedoria de Green. É o ciclo da vida, o mais forte adversário. E pra te vencer, só uso somente o necessário. Scar, o mais terrível com ele em X. Scar, é o maior vilão da Disney. Scar, deixe de falar merda. Thank you.